Jogos, acessórios, produtos geeks e uma infinidade de itens gamers você encontra na PlayShop Games, então aproveita e já corre no link da descrição. Pra você que tá ligado, aqui quem fala é o Spirlandelli. E aí galera, como que vocês estão? Eu espero que 100%, tá? E recentemente alguns de vocês disseram, né, pra eu fazer vídeo sobre promoções de jogos e tal, né, pra deixar a gente antenado, tirar menos dinheiro do bolso, que é importante também, né? Então hoje eu já vou começar compartilhando com vocês a promoção de inverno da PlayStation, tá? Que, por sinal, traz um preço que, na minha opinião, tá muito da hora, tá, galera? Primeiramente, eu vou começar falando sobre Mortal Kombat 11, game que, se a gente for analisar, deveria custar mais ou menos uns 140, até 180 reais, pelo fato de ser um jogo um tanto quanto recente, né, galera? Mas nessa promoção da PSN, ele tá custando só R$ 79,96. Tá? O jogo ele tá com 60% de desconto. Uma promoção da hora também, que apesar de sair o Valhalla em breve, é o Assassin's Creed Odyssey Ultimate. Ou seja, o Ultimate ele tem todas as DLCs que já foram lançadas pro Odyssey, tá galera? O jogo era para custar lá os seus roubados 299 conto, tá ligado? Mas ele sai por R$ 74,99, que nessa conta a gente estaria aí economizando 75%. Em seguida temos Ark Survival Evolved, que tinha um custo de R$ 207,09, mas agora está custando R$ 51,97. Se a gente parar para ver a magnitude que tem o Ark Survival, né, tantas coisas para fazer no jogo, é uma promoção muito da hora também. Logo depois a gente encontra Dark Souls 2 Scholar of the First Sin, que nem precisa de falar, né galera, é Dark Souls. O jogo era para custar R$ 133,00, mas com essa promoção você pagaria R$ 33,50. Logo depois também temos Battlefield 4 Premium Edition, que para mim é um dos melhores Battlefields ainda, tá? O jogo era para custar R$ 158,00, mas com a promoção de inverno, ela sai por míseros R$ 23,84, mano. É um preço muito da hora, tá galera? E principalmente se tratando de uma edição tão lendária que é a edição Premium do Battlefield 4. Ou seja, todas as DLCs que já foram lançadas para essa versão agora vão custar só R$ 23. Nossa, é muito bom, mano. O próximo jogo é Raid 2, jogo de mundo aberto, né? Jogado em primeira pessoa. Bem legal também, que no seu preço padrão ele sairia pelos roubados 229 conto, mas com o desconto de 80%, ele sai a R$ 45,98. Esse também é outro jogo que tem muita coisa para fazer, né? Tem um vasto mundo pra gente explorar, muita coisa a ser feita. Então acho que R$ 45 é um preço um tanto quanto satisfatório. E finalizando essa lista, se você é assinante PSN Plus, Raid 3 tá com um dos preços mais incríveis que eu vi dessa lista, tá? De R$ 199,90, o jogo sai por simplesmente míseros R$ 29,98. Mano, é 85% de desconto num jogo de corrida insano que é a franquia Raid, tá? Se você ainda não jogou, eu aconselho muito que você conheça essa franquia, principalmente se tratando de Raid 3, que é um dos jogos mais foda de corrida de moto que eu já joguei. Enfim, jovens, passei rapidamente para deixar vocês antenados, tá? Lembrando que essa promoção vai durar só até esse final de semana, ela tá mais ou menos aí, né, na etapa final da promoção, certo? Então aproveita enquanto é tempo, certo? Eu vou deixar o link da PSN fixado no comentário aqui embaixo para vocês. Lá tem outras promoções também que pode ser agradável para você, pode valer a pena de alguma maneira, tá? Então se acessa lá. Enfim, eu vou trazendo promoções também de outras plataformas, como Xbox, né, PC também, lá na Steam também, pra vocês ficarem antenados, tá? E eu trouxe esse vídeo porque tem muita gente pedindo, né, sobre promoções, sobre jogos que tá barato, né, mano, pra gente poder comprar. Eu tenho falado sobre muitos jogos pra vocês jogar em vários top 10 aqui, mas é bom que vocês também fiquem antenados sobre preços lendários, né, mano, pra gente não tirar tanta grana do bolso. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, o likezão fortalece muito o crescimento do canal, tá? E também fortalece para eu trazer mais desses tipos de vídeos para vocês. Um grande abraço, boa jogatina para cada um de vocês e até o próximo vídeo, galera.